dois fundidos de Fernandes. Você tá bombando uma pedra e um... Nossa! Um voltopiche. Rapaz, você viu isso? Ah, puxou muito. Mais um fundo ali, ó. Tá no madeira aí, Onoi. Vai, dá nele. 3, 2, 1, abre. Tá lá mesmo. É cachorro, hein? É. Segura por causa das mãos? Não segura, né? Não vai ser irmão, né? Vai ser irmão, sim. Pá, parará, pá, pá, parará, pá, pá.